como vocês estão? Tudo bem? Com nós tá bom demais. Bom, pessoal, acabamos a nossa lida aqui da manhã. E hoje a gente levantou mais cedo, levantamos, era 4 horas da manhã. Conta aí, amor, o que, que a gente vai fazer hoje? Bom, pessoal, hoje a gente vai fazer um costelão em 5 horas e uma maionese caseira de mandioca, que é uma delícia, é bem fácil, eu vou mostrar para vocês. Dá uma mostradinha para ver como que tá o amanhecer, para o pessoal ver aí como que tá lindo amanhecer aqui na roça. Como vocês podem ver, né, pessoal? Igual eu falei, então a gente acabou a lida cedo hoje, levantamos bem cedinho, começamos era 4 horas da manhã, acabamos de tirar leite agora, tá começando a amanhecer o dia aí, agora a gente vai lá para cima, vamos começar a lidar lá, arrumar a churrasqueira, fazer o fogo e vamos fazer um mate aí, bem gaúcho, bem gaudério, que é o estilo do Rio Grande do Sul. Bom, então pessoal, como vocês viram ali, o Cristiano tá dando início no fogo, para estar fazendo o costelão. Ele vai ajeitar as lenhas ali. Depois a gente vai mostrar para vocês salgando. Um segredinho que o Cristiano faz ali para salgar o costelão. E todo o processo de assar ele. Como vocês podem ver, né, pessoal? A nossa churrasqueira aí é uma churrasqueira aí de tijolo improvisada. Bem simples. Acredito que muita gente aí no interior, aí na roça, tem uma churrasqueirinha assim. É uma churrasqueira bem simples, né, pessoal? O que a gente tem aqui, fica o ar livre, debaixo da árvore aqui. E a gente vai dar início ao fogo aí. Vamos colocar bastante madeira aí, né, pessoal? Vamos fazer com lenha mesmo, não vamos fazer com carvão. Que a carne fica com outro gosto, um gosto melhor, eu acredito. E a gente vai botar bastante madeira aí para fazer uma brasa boa para a gente estar assando o costelão, que demora em torno de 5 horas, né, pessoal? Para a gente deixar ele pronto. Agora são 6 e pouquinho da manhã, então a gente vai começar cedo, né, pessoal? Para meio-dia ele tá pronto. A gente, como o Cristiano falou, a gente tem o costume aqui de usar a lenha, né? A gente não usa carvão. Nós aqui sempre fizemos fogo de lenha, quem tem na roça geralmente tem bastante lenha, né? E aí a gente aproveita para estar utilizando elas para fazer fogo. O fogo pegou bem ali, ó. E agora esperar um pouquinho para fazer a brasa. E aí a gente vai lá temperar ele e depois vai mostrar para vocês. Bom, então, pessoal, até que eles vão arrumando a churrasqueira ali, eu vou preparar o nosso chimarrão. A chaleira aqui já tá com a água esquentando, já tá com água quente. Vou mostrar pra vocês um jeito bem simples de fazer, pessoal. Tem muita gente que não consegue fazer porque entope ou dá alguma coisa no chimarrão. A gente coloca a água até aqui em cima, ó, pessoal, da cuia. E depois eu coloco a bomba e vou largando a erva. É um jeito bem simples de fazer e deixa o chimarrão bem gostoso. Existem várias formas de fazer o chimarrão, né, pessoal? Mas uma que eu uso bastante é essa aqui. Para o mato ficar bem cevado e ficar um chimarrão bem gostoso. Tem o chimarrão invertido, tem vários outros métodos de fazer chimarrão. Esse aqui você vai colocando a erva, né, pessoal? Vai apertando um pouquinho ela. Se você quiser colocar um pouquinho menos de água também pode. Eu vou fazer ele invertido hoje. E vou mostrar pra vocês. Por que que ele é invertido? Que geralmente o chimarrão você faz e você coloca, enche ele por aqui. E hoje eu vou fazer ele pra gente estar enchendo desse outro lado. Você vai colocando uma quantidade de erva para ele ficar bem topetudo. Quando ele tiver uma quantidade de erva que você sente que ele está bem firme aqui, pessoal, você faz um furinho aqui, ó. Pode ser até com uma colher, tem gente que tem apropriado para fazer. Eu vou fazer com a colher aqui, ó.
Vou colocar um pouco mais de erva. Você vai completando com a erva, né? Ele ficar bem bonitinho. Tem gente que tem costume de peneirar depois a erva por cima, mas eu vou deixar ele bem, bem simples assim. Vou colocar mais erva. Tá pronto o nosso chimarrão, pessoal. A gente tem costume de fazer ele assim. Depois eu vou colocar a água na térmica para tá ficando mantendo ela quente e a gente tá tomando. Feito o nosso chimarrão. Se você quiser colocar algum chazinho ou algum enfeite, você também pode tá colocando. Então agora eu vou encher a nossa térmica e vamos tomar um chimarrão e esperar para fazer o nosso costelão. Esse é o chimarrão invertido que a gente toma aqui, pessoal. Então, pessoal, como vocês viram ali, eu tava fazendo o nosso chimarrão, o nosso mate, e os cachorrinhos, a gente tem dois cachorros pequenos, que eles estão sempre perto de nós, sempre juntos. Mas hoje eles acabaram se desentendendo ali e acabaram brigando. Mas isso é normal, né, pessoal? Na roça, quando tem cachorrinho pequeno, é normal isso. Bom, pessoal, então a gente fez o fogo aí, igual vocês viram. Estamos tomando um mate agora. A gente vai deixar dar uma baixada mais, né, pessoal? O fogo tá bem alto. Vamos deixar ficar mais as brasas para a gente colocar o costelão. Agora em torno de 7 e pouco da manhã. A gente pretende colocar ali pelas 8 da manhã o costelão. Vai demorar em torno de 5 horas, né, pessoal, para ele ficar pronto. 4 horas e pouco, 5 horas. Então quando quer meio-dia e meio, 1 da tarde, ele vai estar pronto. A gente vai botar ele ali, pessoal, a altura em torno de 40 centímetros para cima da brasa aí. Bem lá no outro ladinho lá. Vamos fazer aqui, ó, brasido pro lado de cá. E lá no outro lado da churrasqueira a gente vai colocar a costela bem devagar. A costela, pessoal, é uma costela em torno de uns 7,5 kg que a gente vai assar aí. A gente vai estar fazendo o preparo dela daqui a pouco. Já vamos tá salgando ela, espetando. Vamos estar mostrando para vocês. É, pessoal, nós aqui sempre gostamos de manhã cedo de fazer o nosso chimarrão, o nosso mate. Como eu falei para vocês, esse que eu fiz é o invertido. Mas existem várias formas de estar fazendo chimarrão. E muita gente, né, no norte, Minas, ali não tem costume de estar tomando chimarrão. Mas a gente, né, Cristiano, de manhã cedo, quando a gente levanta, a primeira coisa é sentar tomar um chimarrão para depois começar o nosso dia. É, pessoal, aqui no Rio Grande do Sul, a gente tem o costume aí, pela parte da manhã bem cedo, de estar tomando um chimarrão. Aí pela parte da tarde, também de tardezinho. Então é uma tradição nossa, é um costume nosso. E principalmente quando que a gente está assando uma carne, fazendo um churrasco aí. Assim, a gente sempre está com a cuia de mate na mão aí, em roda da churrasqueira, tomando um mate. E fazendo uma boa carne, né, pessoal? A maionese que eu vou fazer hoje, pessoal, eu vou fazer uma maionese de mandioca ou macaxeira, como muitos conhecem. A gente aqui tem um costume, a gente faz com batatinha também, mas a gente prefere com mandioca, pessoal, ela fica uma maionese bem gostosa. O creme que eu vou fazer é um creme bem simples, que depois que a gente estiver assando o costelão, eu vou mostrar ela para vocês. Vocês vão ver que é bem fácil e ela fica muito gostosa. A gente tem o costume de fazer quase sempre quando a gente assa a carne, a gente faz essa maionese. Então agora, né, pessoal, eu vou pegar o costelão lá, a gente vai estar preparando ele, salgando aí, espetando, vou mostrar como a gente faz, vou mostrar todo o processo para vocês, até na hora de colocar aí na churrasqueira. Bom, pessoal, então o costelão está aqui, como vocês podem ver, dá em torno de uns 7,5 kg. Eu vou tirar um pouquinho, né, pessoal, dessa parte de trás aqui, que a gente conhece como sebo aqui no Rio Grande do Sul. Só tirar um pouquinho isso daqui,
Ela já é bem gordurosa em si, né, pessoal? Vai ficar muito gordurosa. Tirada essa parte aqui, né, pessoal? Vamos virar ela aqui. Aqui é uma tambra, né, pessoal? Tá bem fininho, tá bonito. Tá bem gordurosa. Só vou tirar um pouquinho aqui na beiradinha. Então, Cristiano, depois conta aí pro pessoal qual que é o segredo que tu faz para salgar bem o costelão, para ele ficar bem salgado, bem no ponto. Bom, pessoal, a gente costuma aqui, ó, em cima do costelão, a gente vai só dar uns cortezinhos bem fininhos, né, pessoal? Não muito grosso, né, pessoal? É só pra gente conseguir tá salgando ela. A gente só vai salgar com sal grosso, pessoal. O único sal que a gente vai usar aí é o sal grosso. Dá uns cortezinhos de comprido, né, pessoal? Só para o sal tá penetrando. Depois a gente vira aqui. Dá de lado, assim. Os cortes xadrez, né, pessoal? Fazendo isso, né, pessoal, o sal vai penetrar um pouquinho mais, vai penetrar nela e ele vai ficar bem temperado. Bom, pessoal, então feito isso, agora a gente vai estar salgando ela. Então, pessoal, agora a gente vai estar espetando, vamos usar dois espetos assim. Agora eu chamei um churrasqueiro profissional aí para estar ajudando nós. Então vamos estar espetando ela e salgando. Vamos lá, o pai vai me ajudar aí, que é meio grandinho aqui, em dois é melhor. Vamos usar dois espetos só, né, pessoal? A gente até tinha pegado o outro espeto para colocar mais no meio. Aqui o ideal, né, pessoal? Sempre contra o osso e aqui no final dá uma erguidinha aqui na carne para ela pegar bem rente o osso, que é a parte de trás lá um pouco mais grossa. Colocado o primeiro espeto, vamos colocar esse outro aqui, sempre, né, pessoal, não botar muito rente, botar um tanto para dentro aqui, que fica melhor. Conforme ela vai assando, depois o osso vai se soltar, né, pessoal, de repente cai do espeto aí. Aí, ficou bem rente o osso, tá bem ajeitadinho. A gente vai só utilizar, igual eu falei para vocês, né? Vai, pega aí. A gente só vai utilizar sal grosso. Vamos estar só utilizando então sal grosso, né, pessoal? Importante, né, pessoal, de estar cortando ela, igual vocês viram ali no começo, fazendo xadrez, fazendo os risquinhos em cima. É pro sal, né, pessoal, como vocês podem ver, daí o sal vai penetrar na carne aqui, vai ficar bem salgadinho. Vamos virar ela de lado agora, só vamos colocar mais um pouquinho aqui na frente. Coloca um pouquinho aqui. Vamos virar depois colocando. Depois, né, pessoal, quando que a costela estiver pronta aí, com sal grosso é bem fácil. Se achar que ficou demais e no final é só dar uma batida na carne aí que vai ficar boa.
Agora a gente vai colocar um pouquinho no lado aqui. E um pouquinho lá no outro lado. Então, né, pessoal, feita essa parte aí de tá salgando, ela ficou assim, ó. Agora a gente vai estar colocando ela no fogo aí e vamos começar a saia. Bom, pessoal, então salgado, já feito todo o processo aqui, já está no espeto, prontinho. O fogo está ideal, né, pessoal? Como vocês podem ver, está bem forte, bastante brasa. Mas a gente vai colocar ela aqui no lado contrário do fogo, longe, para a gente estar aproveitando só o calor, né, pessoal? Tem que ser um processo bem devagar para estar assando bem. Agora, no começo, a gente vai colocar 3 horas e ela vai ficar com essa parte de trás aqui, que é a parte do osso. E para finalizar, em torno de 1 hora e meia, 2 horas, a gente vai estar virando aqui mais no lado da carne. Então agora é 7:30 da manhã, pessoal. A gente vai começar a fazer o processo. Acredito que aí por volta de 12:30 ela vai estar boa para a gente estar comendo ela. Vamos colocar aqui. Tá bem, o fogo tá bom. E vamos aguardar. Bom, então, pessoal, o Cristiano ficou lá agora assando, cuidando do costelão. E eu vim fazer a nossa maionese de mandioca ou de macaxeira. Essa mandioca aqui, pessoal, é uma que nós temos de 3 anos. Elas, em novembro, elas pararam de cozinhar, porque ela tem uma época que ela não cozinha. Ontem a gente tirou para fazer o teste, para ver como que tava, né, pessoal? E ela já voltou a cozinhar. Então, eu tirei. Eu sempre gosto, para mim fazer a maionese, eu gosto de tirar ela e cozinhar um dia antes, fazer com ela fria. Aí eu pico, normal, como a gente pica a batatinha, né? E depois eu vou fazendo. Os temperos, pessoal, tem um tempero que eu sempre uso aqui, que eu vou mostrar para vocês depois. Eu nunca fico sem ele em casa. O creme, tem vários, existem vários tipos de creme, né? O creme para fazer com creme de leite, com ovo cozido, com ovo cru. Só que eu não uso creme, pessoal. Eu não uso ovo nesse creme. E nem creme de leite. Ele é um creme bem simplesinho, bem fácil de fazer. E ele fica uma delícia. Claro que se você quiser colocar ervilha, colocar milho verde, você pode estar colocando pepino também. Mas tem várias coisas que você pode estar utilizando, né, pessoal? Ó, vocês podem ver que eu não deixei ela cozinhar muito, né? Mas vocês podem ver que ela tá cozinhando bem. Eu deixei ela um pouquinho mais dura, porque o pessoal aqui em casa gosta de comer assim. Mas o cozimento da mandioca, né, pessoal, da macaxeira, vai ficar a gosto de vocês. Se vocês gostam de cozinhar ela mais, deixar ela mais passadinha, mais molinha, isso vai depender do gosto de vocês. Essa maionese, pessoal, eu faço sempre ela em casa. Ela é uma delícia. Tanto que aqui em casa, o Cristiano, pelo menos, né, pessoal, ele prefere a maionese de mandioca do que a maionese de batatinha. Depois eu vou pedir para ele explicar para vocês qual é a opinião dele sobre essa maionese aqui com mandioca. Eu pico ela, eu sempre separo em 2 refratários. Para quê? Para na hora de eu estar fazendo a mistura do creme, né, pessoal? Ficar melhor de misturar, para não ter problema de derramar, não fazer sujeira, né? Aqui em casa, eu costumo colocar sempre pepino. Pepino e o cheiro verde, que eu vou mostrar, muita gente conhece. Aqui nós conhecemos por salsinha. Talvez vocês conheçam aí por cheiro verde. Eu vou mostrar para vocês e eu quero que vocês deixem aí nos comentários como que você chama esse tempero aí na cidade de vocês. Eu aqui em casa, pessoal, não fico sem ele. Eu utilizo em toda a comida. Porém, agora com essa seca que a gente pegou, nem a nossa salsinha, ela não estava nascendo, pessoal, na horta.
ela morreu tudo, tava muito seco. A gente até molhava, né, pessoal, a tardinha, que muita gente fala que é bom tu molhar a tardinha, as verduras, os temperos, para ele estar se mantendo, né? E a gente fazia isso toda tardinha, mas era muito sol, o sol durante o dia estava muito quente, então isso acabava queimando as nossas salsas, a nossa salada também. Como deu essas chuvas esses dias, essa aqui é bem grossa, pessoal, vocês podem ver, é uma mandioca bem bonita. E como esses dias, como eu estava falando para vocês, né, pessoal, a gente recebeu umas chuvas e eu peguei e plantei mais uma salsinha e plantei também umas alfaces. Agora elas estão bem bonitas. Graças a Deus, elas vingaram, né, pessoal? Esperamos que não dê mais esse calor tão forte que estava dando, até para não ter, pra gente poder ter, né, pessoal, uma mandioca. A mandioca também que a gente plantou, agora é final do ano, ela começou a se desenvolver agora, faz poucos dias. A gente não tirou ainda, né? Como a gente tem essa aqui de 3 anos, a gente tem essa que faz 3 anos que a gente plantou, tem outra de 2 anos e essa que a gente plantou agora, final do ano. Então, ela se desenvolveu agora, depois que deu essa chuva, ela tá bonita, mas, como eu falei pra vocês, né? Tem épocas que ela não cozinha. Alguns antigos aqui da nossa região falam que a mandioca, ela volta a cozinhar em fevereiro, alguns, que é esse mês, né? Alguns também dizem, os bem mais antigos ainda, que a mandioca cozinha somente depois da quaresma, ou seja, depois do carnaval, né, pessoal, quando a gente tá passando a quaresma ali, os 40 dias da Páscoa, antes da Páscoa, ela volta a cozinhar. Isso são crenças, né, que os antigos aqui na nossa região tem bastante, sabe, pessoal? Eles creem muito nisso. Então, a gente gosta de, às vezes, estar ouvindo os antigos e até mesmo seguir alguns conselhos, né, pessoal? Porque se tem pessoas mais idosas de 90, de 100 anos, a gente, eles sabem melhor que nós, né? Bom, então, pessoal, agora eu já piquei a nossa macaxeira. Eu vou picar o pepino. A quantidade vocês colocam a gosto, né, pessoal? Sempre como vocês querem. Vou colocar uns aqui. Picar, vocês picam da preferência também, o tamanho que vocês querem, né, pessoal? Eu sempre gosto de colocar para dar um gostinho diferente na nossa salada, na nossa maionese. Se você quiser fazer sem também, você pode fazer, né, pessoal? Feito isso, o tempero que eu uso, eu vou colocar sal também, né, pessoal? O sal vocês põem a gosto, como vocês preferem. Vou dar uma mexida. Eu não coloco sal para cozinhar mandioca, por isso que eu coloco um pouquinho mais de sal nela, né, pessoal? Mas se você quiser colocar para estar cozinhando ela, você também pode. Eu vou picar. A salsinha que a gente usa é essa aqui. Ah, tem gente que conhece como cheiro verde, ou se tem algum outro nome, talvez, na sua região, deixa aí nos comentários para mim estar sabendo. Eu vou deixar um pouquinho aqui separado pro creme e vou picar só um pouquinho aqui. Eu gosto de colocar no creme porque ela dá um gostinho bem bom. Outra coisa que eu coloco também é limão. Não sei se vocês gostam de pôr vinagre, eu prefiro colocar o limão, porque pra mim, né, pessoal, eu prefiro colocar o limão, que tem um gostinho melhor. Eu espremo 2 limões, porque eles são pequenos, né, mas vai depender muito do tamanho do limão que vocês usam. Eu vou colocar 2.
Eles estão novinhos, né, pessoal? Por isso que eu coloco dois pequenininho, porque eles estão nascendo agora. Vou dar uma misturada e vou fazer o creme para mostrar para vocês, tá? Depois a gente vai lá na churrasqueira ver como é que tá ficando o costelão com o Cristiano. Bom, pessoal, o que que eu vou usar para fazer o meu creme? Eu tenho aqui meu liquidificador. O creme que eu faço, pessoal, é com leite. Vocês podem ver, eu tenho leite aqui dentro. Eu coloco o leite até cobrir a hélice aqui do liquidificador. No caso, eu coloquei um pouquinho mais, porque como é mandioca, né, pessoal, ela é um pouquinho mais firme que a batatinha, eu prefiro fazer ela mais cremosa, até porque o Cristiano também gosta mais do creme da maionese. Então, eu vou colocar o leite, eu coloco a salsinha, coloco uma pitada de sal, um sal também vai a gosto, como vocês quiserem. E eu uso, depois que eu estiver batendo ela, eu vou espremer os dois limões aqui dentro também. Só que eu vou falar pra vocês agora, né, pessoal, porque depois que fazer o processo vai ter o barulho do liquidificador, então talvez vocês não vão escutar eu falando. Quando ela tá, eu coloco um pouquinho de azeite, do óleo. Quando ela tá querendo ficar com um ponto firme, que eu vou mostrar pra vocês depois, eu coloco o limão. Por que que eu coloco o limão? Esse é o segredo da minha maionese, pessoal. Quando você coloca o limão, ele vai deixar aquele gostinho mais azedinho e ele não fica com gosto do óleo, do azeite. Que muita gente já fez e me falou que, que ficava com gosto de óleo, por isso não fazia essa maionese de leite, o creme do leite. Então eu ensinei a colocar o limão, pessoal, e o limão ele tira aquele gosto, então ela fica bem saborosa mesmo. Então agora vai fazer um pouco de barulho, porque eu vou estar batendo. Eu deixo bater um pouquinho para moer bem a salsinha. E depois eu vou largando o azeite aos poucos, né, pessoal? Tu vai largando o azeite, quando ela começar a ficar com a consistência de creme, ela já tá pronta. Mas eu vou mostrar pra vocês logo mais a consistência dela. Encerrei o creme aqui, eu deixo, como eu falei, ele um pouquinho mais molinho, né, porque a maionese de mandioca, ela é um pouquinho mais seca e o Cristiano gosta bastante de molho. Se você quiser, você pode colocar menos leite, ela vai endurecer, coloca um pouquinho mais de azeite, de óleo, ela vai ficar bem firmezinha. Agora eu vou misturar aqui na nossa maionese e depois, pessoal, vamos lá, levar lá pro Cristiano provar. Para ver se ele vai aprovar ou não a nossa maionese. Eu vou misturar aqui, depois a gente vai colocar num potinho ali e vai levar lá para ele, para ver se ele vai gostar. Depois eu coloco tudo numa vasilha só, né, pessoal? Eu só coloco separado porque fica mais fácil de mexer, de misturar ela. Mas essa é a minha maionese, pessoal, a maionese que eu sempre faço aqui. Vou só misturar aqui e tá pronta a maionese. Então agora, pessoal, eu vou servir um pouco aqui no potinho e vou levar pro Cristiano lá, vamos levar para ele provar, para ver o que que ele vai falar. Bom, então, pessoal, agora eu terminei a maionese. Vamos lá levar pro Cristiano, ó, aqui. Vamos ver o que que ele vai dizer, se ele vai aprovar ou não a maionese. Aí, ó, tá o nosso assador. Vamos ver se ele vai aprovar ou não a maionese. O que que ele vai... Essa daqui é a hora boa, né, pessoal? A gente levantou cedo de manhã, igual eu falei pra vocês, era 4 horas, tomamos café cedo, agora por volta das 9 horas já tá dando fome.
Vamos ver se vão aprovar a cozinheira aí. Não ficou muito boa. Ele devora esse pote em 2 minutos, pessoal. Não tá muito bom, hein, pessoal? Não sei o que ela errou aí na receita. Depois que ele comer um pote, ele vai dizer o que ele achou. Fica muito boa, né, pessoal? A gente que mora no interior, pelo menos eu prefiro comer maionese de mandioca do que de batatinha. Eu acho que o gosto dela, sabe, o creme, assim, igual a Elaine faz, fica muito bom. A nossa costela tá andando aí, né, pessoal? Já tá tomando forma. O fogo aqui a gente tá mantendo ele numa temperatura boa. E a costela tá começando a assar a parte de baixo dela. Faz 1 hora e pouquinho que a gente colocou. A Elaine vai mostrar um pouquinho para vocês e como ela tá. Que ela já tá começando a dourar a parte de baixo. Olha, pessoal, como que ela tá embaixo, já ficando bem douradinha. No lado ali já tá soltando os ossos. O processo é esse, né, pessoal? É ter paciência, devagarinho, não ter pressa. O fogo a gente deixou aí, como vocês podem ver. O fogo tá mais no ladinho. A gente tá assando só com o calor mesmo. A brasa ido aí, a brasa tá boa. Então, devagarinho, né, pessoal? Tendo paciência, com calma. Que a gente vai fazer um costelão aí, vai ficar bom demais aí, vai ficar suculento e gostoso. É, e a maionese, como que você não falou, né, pessoal, ela fica boa. E é, no caso, o creme que a gente faz com coisas que a gente tem aqui em casa, né, coisas da roça mesmo, o leite que a gente tira. Então ela fica muito boa, é um creme muito saboroso. E se você, né, se você fizer essa maionese aqui, eu acho que o que, pelo menos eu, que dá um gostinho melhor para ela, que ela fica um pouquinho mais boa, vamos dizer assim, é o pepino, pessoal. Dá um gostinho muito bom. Quem gosta de pepino, né? De repente tem alguém que não gosta. Se você não gosta de pepino, de repente gosta de outra coisa, tá colocando. Mas a cozinheira aí tá aprovada, aí já dá para casar. Ficou boa. Bom, pessoal, então a gente começou 7h30. Agora em torno de 10h30 e ela tá assim, ó, tá desse jeito. Então a primeira parte tá quase completa. Eu vou deixar ela aqui mais uns 20 minutos desse jeito, virada para baixo, e depois a gente vai estar virando ela. Mas como vocês podem ver, os ossos começou a se soltar bem, tá começando a se soltar, tá começando a ficar boa a parte de baixo. Então quando que a gente virar, a gente deixa mais em torno de 1h30, 2 horas. E vai estar pronto o costelão. Mas já está tomando forma. Olha como está ficando bonito. Pessoal, o resultado final do nosso costelão aí, como vocês podem ver, finalizado, ó, ficou assim, douradinho, pessoal, não queimou nada, o jeito que ficou. A parte de trás tá assim, ó, olha que maravilha essa costela, meus amigos. Então agora a gente vai estar
tirando ela aqui. E vamos estar saboreando. Bom, então pessoal, agora o Cristiano está tirando os espetos ali. Vamos virar. E vamos ver se está bem assada, né pessoal? Vamos ter que provar para ver se está boa. Se ele pode casar também. Agora ele vai virar. O ossinho está descolando. Tá bonita. Bem no ponto aí o nosso costelão, né? Olha só que maravilha. Dá uma olhada, pessoal. Eu acho que esse é um dos momentos mais esperados, né, pessoal? O momento da gente fazer, tirar o osso e provar ela para ver se ela tá boa. Vou deixar esses dois aqui, pessoal. Que é mais carninha mais grossa. E ficou assim, meus amigos. Feito o nosso costelão, nosso almoço de hoje. Então, pessoal, a costelinha ficou bem maciazinha, boa. Agora a gente vai almoçar aí, né, pessoal, se deliciar com essa costela. Pois é, né, pessoal? Ele falou que a maionese dava para casar. A costela dele também ficou boa, pessoal. Ele já pode casar também. Esse era o nosso vídeo de hoje, pessoal. Uma rotina um pouquinho diferente. A gente resolveu compartilhar com vocês o nosso almoço. A gente espera que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Se nosso vídeo foi legal, não esquece. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum dos nossos vídeos. Deixa o seu like, que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.